our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com vocês? Nós esperamos que sim. Cá connosco está tudo bom, graças a Deus. E hoje é sábado, dia 26 de outubro. Mudança da hora, não é? Mudança da hora, logo à meia-noite, há uma hora para trás. Exatamente. Hora de inverno. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde. E à saúde da gente todos. Lá vai eu. Minhas amigas, apesar de estar assim, diz que está a 18 graus, eu não acho que esteja frio. Tenho a janela dali aberta. Ou é porque a gente não para. O Jé está sempre cortado de braceletes e ele está fumando lá fora. Isso é muito cortada, essa blusa. É, muito cortada. E a comida tem um pouco assim com um estupor, por isso que tenho esse casaco vestido. Não está, porque volta aqui assim, mas se não depois dá muito calor, está aberto. Quando eu vejo lá fora, se vê fumar, eu fecho um bocadinho. Essa t-shirt já é com uma lãzinha por dentro, é de manga curta, mas ela é quentinha. Eu não estou sentindo assim tanto frio. Mas pronto. Não é o tempo todo. Mas esta noite foi um bocadinho pescar. Esta noite estava um bocadinho. Eu pesquei um bocadinho. Quem vinha era duas e pouco à casa de banho, estava para pescar. Estava a pescar. Estão feito já temperaturas que dá para, pelo menos, para a gente se cobrir com coisinhas fininhas. Essa semana teve um dia que apeteceu-te um cobertelinho. Eu senti já frio nas pernas. Mais que eu gostei. Mas eu até pensei cá comigo e disse, eu vi que colocou um cobertor na cama. Mas eu disse, ah, mas ainda não está com ali a coisa bem definida. É melhor não colocar e deixar mais para a frente. Eu não tinha seguido a pouco para fazer com a luz, depois estou a tirar. Depois estou a tirar. Depois estou a meter. Eu não gosto de ver cobertores de brados assim em cima das camas. Pronto. Vocês sabem que o nosso quarto, as crianças às vezes vão para cima da cama, são taças. A brincar ou a fazer alguma coisa assim, escrever. Por isso não pode ter sempre as camas direitinhas nem com cobertores, porque depois acaba também de ir para o chão. E uma mateadora também já puxa tudo para o chão. Quer as sapatas que a gente tem ali, que ele vá tanta vez para o chão durante o dia. E a cair no outro dia, que eu não reparei, estava a puxar para solto e ela tinha metido tudo no chão, não reparei. E meti os pés para cima daquele tudo e quase caindo. Ela já boa tipo poxa. Ela aqui na cozinha não mete, não. Tudo o que a gente tem aqui na prateleira, ela não boa poxa. Não, a gente tem ali uma cestinha assim, marlenha, que é de poupa. Ela pega naquilo e brinca. Ela gosta muito daquela cestinha. Já não, antes que ela começou a andar, ela está só brincando com aquela cestinha. O outro dia ela partindo com os pés sem crer. Mas pronto. É um bebê, está a brincar. É. Que não é de partir, não é uma coisa como uma espécie de um venho, uma espécie de um... É, aquilo é um plástico meio de rei. Pronto, então já está tanto bom. Já há bastante tempo. Aquilo é bem antigo. Eu acho muito importante também quando ela anda atrás da Teca. A Teca foge dela, porque ela quer apertar. A cauda de roda, a cauda da gata. E a gata não gosta. E as orelhas, ela picha as orelhas. E a gata foge. E ela pôs atrás da gata. Teca, teca, teca. Ela quando lá abraça assim, a gata não faz nada. Mas quando ela vai assim, ou puxando as orelhas, ou puxando a cauda. A gata não é de arranhar. Não é arranha. Ela foge. Ela foge. Ela foge. Se você bicha assim mais coisa. Mas era isto talvez arranhar. Talvez se tivesse já o episódio bem. Talvez arranhar. Mas ela não faz nada. Ela não faz nada disso. Ela é muito mansa. Ela é muito mansinha, graças a Deus. Ela forçou para não ficar com as orelhas apuxadas e a cauda. E ela pôs atrás da Teca. E eu digo assim, nossa, picha a cauda da gatinha.
A não pisar para ir compreendendo. Ou mamar as orelhas, não se puxa. Outra coisa também, José, que é preciso não esquecer de dizer aqui sobre a Teodora, é que quando a gente o forno aberto, quando ela vê luz, ela diz quente, a quente, Está quer dizer, quente. está quente, não toca. Ela não toca. Quando Exato. o forno está assim, vocês acabaram mais a música, quando o forno está assim aceso, com a luz, ela toca assim nos botões, mas a gente diz, não, vai ficar quente, abate a música. É porque senão dá direitos de autor. Eles Não, não. a gente está aqui é para o boneco. É, dá Para direitos de bonecos, autor. não tenho idade de brincar com bonecos. Mas é assim. A gente tem que ensinar, não é? Eu também ensinei aos meus pequeninos para não. Nunca tive ninguém que ficasse queimado das mãos, assim, logo ninguém. Graças a Deus. Da qual foram tão bastante a pressão. É. Estão mais pressão do que o outro, mas é de longe. Estão duas vezes mais. Que o outro dia aqui para quem viu o vídeo. Eu estava a querer puxar a porta, É, mas não era, a não, porta eu não não estava estava, trancada. Era, tinha uma pressão. E quando eu cheguei ali, que eu meti, ei, isto não está bloqueado, isto estava uma grandíssima pressão. Agora já está amanhada, pode não dar para ver daí, mas a Isa ontem, depois já está acabado de gravar, ela estava ali e consegui é muito amanhá-la. fácil, muito julgava que era outras coisas, mas é muito fácil. Eu gosto de fogões assim, fornos, coisas simples, que a gente sabe utilizar, que a gente saiba mexer, porque assim a gente não desmancha nada e a gente aprende de Mas há origem. outros aí que é Há outros mais complicado, estão muita complicados. coisa digital ali, que a gente nem como mais chega lá. Eu gosto de coisinhas assim simples que a gente possa mesmo, que dá para ver, porque a gente vê. Principalmente as máquinas. Há máquinas que vêm com nomes, mas não vêm assim à frente dizendo nada. E a gente tem aqui o livro das instruções. Eu já vi máquinas no Brasil que elas gravem e diz à frente algodão, roupa delicada. A nossa não tem nada disso. Não então, é só o caso 4, o 4, caso 8, o 8, É caso só 3, o 3. nomes. Caso não sei quanto mais tempo, diz lá tudo, mas não diz se é para algodão, É. se é para cortinado, se é para lençol, se é para cobertura, se é para serapilhê, não diz nada disso. Eu gosto das coisas quando são simples, mas que dizem as coisas ali. Porque a gente assim pode destruir uma coisa que a gente não sabe que está, sempre a usar, Não sempre a está na destruir. programação direita. Sabem? A gente, pronto, costuma levar no 3. Mas eu acho que aqui numa lavagem muito rápida. Cá, outra programação. É assim, o número 3 é 45 minutos. E eu. Mas então, talvez, acho que não leva. Nós, Aqui, tem vezes que é. talvez, que Há vezes que não é parece que 30 leva. minutos ou coisa assim. Mas a gente, na outra máquina antiga, a gente gostava de levar numa hora e 20. Ficava a gente notas, não quer dizer que a gente é um sujo. Não é isso, é a lavagem em si. E ontem, até ela não. A gente meter duas peças a mais, porque os trabalhões são grandes, a gente meter duas peças a mais, quando a máquina está assim mais um bocadinho, chegando mesmo aos 7 kg, ela custa a torcer. Ela torce, mas fica ali um bocadinho mais úmido. E um tu José me tapou quatro. Aí eu disse, E a José, roupa ele ia fica meter o quase repasse cá, seca. disse, eu já sei o repasse não puxar. Ele disse, espera aí que vocês montam a torta, só que é para quatro. Ela fica quase seca. Fica para seca. Torcida, Eu já torcida, sei torcida. o que é, o número 3, quando acabar. Quando eu vi que ela não está seca, eu fecho a porta. Não é seca quando ela Quando não não está tivesse bem bom torcida. torcida, eu fecho a porta e rodo para o quatro. Eu não sei, para secar na máquina de Foi no café, instante. um pouco. Foi no Eu disse, instante. oh. É assim que se vai aprendendo. Porque é porque ela não tem ali as Não tem as indicações a dizer indicações. o que torce melhor, o que lava melhor. É só 4, 10, 12, E 8. depois o livro das instruções está muita língua para a gente chegar à nossa portuguesa. Oh, aquele vão Não. russo, aquele Que estão velho letras mel, muito aquele miudinhas vão. ali que às vezes a gente não consegue ler. O livro. Mata que não tem muita coisa em português. É. É quase só em alemão, É. inglês, russo, tem árabe. A gente não sabe falar essas línguas, eu não sei. Agora, se é CBS, ah, isso era fácil de dizer, não é? Mas eu não sei. Por que é que eu vou dizer que sei que não sei? O Sr. José Bide meteu as instruções eram nas línguas todas. A gente começou portugueses, a gente queria ler o português.
e não alemão, ou não francês, ou não inglês. Mas pronto, porque é porque também estão máquinas que são feitas fora, não é? Sim, mas está muita gente aqui também de fora, não é? Por isso que eu já vou ter aquelas traduções para as línguas de quase todas. E eu acho que deve ser assim. Se for a ver, eu acho que deve ser assim. Porque toda a parte de mim de, mora muita raça de pessoas. Assim, na Inglaterra, então toda a gente no Canadá, na América, em Portugal. É toda a parte de mim. Aqui nos assusta. Tem muitas pessoas já chinesas, tem muitas pessoas indianas, tem muitas pessoas de muita raça, de mente, percebe? E eu acho que eles também devem fazer assim, assim, olha, quem souber assim é assim, quem souber ler de uma maneira, ler daquela maneira, e assim se vá, uns pelos outros. Eu acho que é assim mesmo. Mas pronto, minhas amigas, hoje é sábado, não é? E é como eu já disse, 12 de outubro, e estamos quase a chegar no fim do mês de outubro. Só falta 5 dias. Lá para quinta-feira que vem já é. Hein? É o último. É. Quinta-feira que vem já é o último. Não. É, sexta-feira. É, quinta-feira que vem é o último. Na sexta-feira é o primeiro. Sexta-feira é o primeiro. E isso é o que é que quer dizer? Para vocês se dirigirem à loja da nossa amiga Ana. Que vocês sabem, muita gente sabe, outras pode ser que estão aqui ou ontem ou hoje que aparecer nesse vídeo. Portanto, ela tem uma página no Facebook que se chama Recanto Perfumado. Outro dia disse que ela tinha uma página, mas não disse o nome. Lá tem os contatos todos. Caso vocês estejam de fora, que tenham familiares aqui, perto da loja dela, que queiram comprar alguma coisa de flores, é para pessoas que já partiram, é para pessoas que ainda estão vivas, é que fazem aniversários, é uma pequena lembrança, não é? É para algum evento que a vossa família vai a fazer, um casamento, um batizado, uma festa qualquer, uma festa de 25 anos ou de 15 anos de casamento, ou ela faz eventos para qualquer coisa. Que vocês querem, vocês através da página podem mandar mensagem e telefonar para ela. Está lá os números de telefone com o lado de fora da porta. Para quem viu o vídeo de anteontem, eu filmei um grande bocado assim para mostrar os contatos que estava lá. Exatamente. Ela disse, mas já filma a parte de fora, quase dos contatos, e agora lá um bocadinho assim, contou o trecho que está lá com os números de telefone, e diz lá, recondo perfumar. Quem quiser, vou o número embora que não encontre a página, para o vídeo lá em stop, e vou lá os números, quem quiser telefonar. Exatamente. E quem for daqui, quer fazer uma visita à nossa amiga, à loja da nossa amiga Ana, tem lá, é só chegar ou às capelas, ao centro das capelas, principalmente àquele, ao sítio que tem os táxis, que é mesmo ali no centro, e pergunte por Ana Paula Furtado ou Ana Paula Florista. Toda a gente sabe. Quem quiser chegar à loja física dela, é depois da Casa Cheia Nova, indo do Recife para lá de Santo António. Para lá. Vindo de Santo António para cá, antes de chegar à Casa Cheia. É antiga, longe, não tem que enganar, é muito fácil de achar. Outra coisa que a gente, que eu também preciso falar no meu canal, é divulgar um restaurante, não é? Que é o Bar Freitas, que fica aqui também bem perto de nós, aqui em São Vicente, que também já partilhei no meu Facebook às vezes. Quando a Ana partilha, vocês já devem ter visto, a Ana partilha sempre. Aquela rapariga é irmã da Ana. Exatamente, a Ana partilha sempre qualquer evento também, que ela faz muitos eventos lá, para quem quiser fazer alguma festa de aniversário, agora vai ter a festa de acho que é das bruxas, ou o que é, portanto vai estar lá, ela tem sempre, como o nome daquilo, José? Buffet, tem o prato do dia. Portanto, a gente deve partilhar no meu Facebook, mas quem quiser também pode escrever no Facebook Bar Freitas. Vão encontrar de certeza o restaurante para quem for de fora, que quiser ir comer, chegue lá e vocês vão gostar de certeza. É uma excelente pessoa também. Enfim, o José Beus vai outra vez ficar de cozinheira, cozinheiro, então a ver fazer. Alguma coisinha no meu canal, mas pronto, para não ser duas receitas no meu canal, ele faz uma e ele faz outra. Ele vai fazer para os rapazes, ele faz para mim e para si. Para ficar dividido, não é?
A gente, como vocês sabem, meu irmão ao sábado dá sempre um pãozinho caseiro, Mas vou para a hoje, vamos deixar um pão de milho, a Zé. gente, é, o Zé Que é de pediu. fenelão, então hoje vamos trazer. Mas daqui uma meia hora, mais ou menos, eu vou buscar o pãozinho que eles vão trazer. Pãozinho de mistura, quem tem para comer com alguma coisa que eu devo fazer no meu canar, vocês estão aqui lá ver, não é? Vê fazer de uma maneira para o José e vê fazer de outra maneira para mim. Porque o que ele gosta, eu não me importo muito, que é, vocês verão, não posso dizer aqui, senão não tem graça, não é? E vai ser acompanhado depois também com um acompanhamento e vai ter sopa também, que vocês também tradicional portuguesa, vocês também vão se dirigir ao meu canal para ver. Da minha parte, muito obrigada a todos. Não se esqueçam de me dar a hora. Uma continuação de um bom sábado, de muita saúde e até amanhã, se Deus quiser. Da minha parte, vocês que guardem mais um pouco, que já vou mostrar o que é que eu vou fazer. Até já. Ah, tá, minha gente. O que é que estamos aqui para ver? Estamos aqui a esses bifes de Peru. Eu vou mostrar aqui os tempeiros que lhe veio aqui, ó. Não vê por mais nada aqui, que já está tão pronto de uma vez. Estamos aqui o óleo moído. Levei páprica. Levei orégano, pimenta preta, mostarda e levei um bocado deste molho de limão. Isto ainda foi de princípio do ano, dos limões que nos deram à gente. E ainda tenho algumas garrafinhas ali congeladas. Para quem viu os vídeos mais atrás dos sumos de limão, recorda-se. Eu vou fritá-los com manteiga vaqueira, mas vou colocar um pouco de azeite misturado com a manteiga vaqueira por causa da manteiga não queimar com os bifes. Ok? Ou depois, já tenho aqui a panela para fritar os bifes. Ou depois, aqui nesta, eu vou cozer um esparguetezinho, um pouco de sal, para acompanhar os bifes. Eu vou montar o tripé e vou já cortar aqui um pouco de manteiga para colocar aqui nesta panela, que é para começar a fritar então os bifes. Pronto, minha gente, já coloquei um pouco de azeite aqui na panela para fritar, já cortei um pouco de manteiga vaqueira, já tenho aqui água quente que eu retirei do esquentador da fonte de quente, que é mais depressa para cozer o esparguete, para adiantar o serviço. Já coloquei um pouco de sal. E vamos até agora despejar o esparguete aqui. Deixar aqui derreter a manteiga, o azeite. Eu vou pegar aqui nesta coisinha de silicone para a emissão do esparguete, que é mais prático para não arriscar a panela. Pronto, minha gente, como a manteiga já derreteu, eu já meti ali três bifanhos, aí já fritando, né? E agora aqui vou dar uma mexidelazinha aqui no esparguete, quase a não ficar colado em outro. Está muito duro ainda para mexer. Pronto, minha gente, o esparguete já lhe vou retirar, que já está cozido. Lá vou aqui as asas do tacho estão mortos. Minha gente, os bifes já estão prontos. Eu passei a panela para água, que só me queima alguma coisinha. E agora eu vou colocar aqui, como já coloquei, um pouco de azeite. Agora os bifes vão novamente lá para dentro, para a panela, com vinho branco. Está aqui o vinho. Eu vou colocar primeiro os bifes.
Pronto, depois dos bifes já está tudo aqui dentro da panela. Vamos colocar o vinho branco. Vá aqui estufar um pouco. E vou tapar. Pronto, quando estiver pronto, ou depois eu mostro. Então, minha gente, o almoço já fica pronto. Estamos aqui o esparguete. E estamos aqui os bifes. Para quem gosta de adicionar natas, adiciona. Quem não gostar de natas, quem quiser gomelos, bota. Eu não vou colocar porque as crianças não gostam. Por isso mesmo vá só assim. Já está isto fado de vinho branco, como vocês viram que eu coloquei. Retirei agora de lume. E está pronto a servir. Pronto, da minha parte, todos tenham o resto de um ótimo sábado. Um bom apetite para todos e até amanhã, se Deus quiser.